Olá, bem-vindo à nossa aula de inglês número 7 do texto The Happy Prince. Se você não viu as aulas anteriores, eu sugiro que você volte e assista as aulas anteriores antes de assistir essa. Eu vou tocar o áudio do texto 2 vezes sem o texto e você tem que prestar atenção no áudio, ver se você consegue entender alguma coisa. Se você não entender nada, não tem problema, você está aqui para aprender e eu vou te ensinar isso. Se você entendeu uma palavra ou outra, muito bem, você vai aprender muito mais nessa aula. Agora, se você entendeu tudo ou quase tudo, parabéns e continue aqui, porque você pode aprender ainda uma coisa que você não sabia. A gente tem sempre que aprender. Então, eu vou tocar o áudio e prestem atenção no áudio do texto. Then he saw the statue on the tall column. "I will put up there," he cried. "It is a fine position with plenty of fresh air." So he alighted just between the feet of the happy prince. "I have a golden bedroom," he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. "What a curious thing," he cried, "there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful. The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness." Then he saw the statue on the tall column. "I will put up there," he cried. "It is a fine position with plenty of fresh air." So he alighted just between the feet of the happy prince. "I have a golden bedroom," he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. "What a curious thing," he cried, "there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful. The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness." Muito bem, agora nós vamos passar o texto estudando as frases, as palavras. Então, começa com o narrador falando sobre a andorinha. Then he saw the statue on the tall column. Then he saw the statue on the tall column. Então, de novo aqui, esse he aqui fala sobre a andorinha. É a andorinha. Em inglês, eles consideram os pássaros como masculino, por isso que ele fala he. Mas em português, nós consideramos os pássaros e as aves como feminino. Por isso que aqui você vai ver he, mas nós vamos traduzir como ela. E como se trata da andorinha, então foi posto ela. Then he saw the statue on the tall column. Então ela viu a estátua sobre a alta coluna. "I will put up there," he cried. "Vou me alojar aqui," exclamou ela. Exclamou a andorinha. A andorinha falou. "It is a fine position with plenty of fresh air." It's a fine position with plenty of fresh air. É uma ótima posição. It's a fine position with plenty of fresh air. Com bastante ar fresco. Esse plenty of é bastante. Para você entender melhor, esse com um bocado de ar fresco.
fresh air, ar fresco. So he alighted just between the feet of the half-prince. So he alighted just between the feet of the happy prince. Então, ela pousou bem entre os pés do príncipe feliz. I have a golden bedroom. I have a golden bedroom. Eu tenho um quarto dourado. He said softly to himself. Disse a andorinha suavemente para si mesma. As he looked around, olhando conforme ela olhava ao redor, olhando ao redor. And he prepared to go to sleep. E se preparou para dormir. Ou se preparou para ir dormir, como está aqui. Go to sleep, to go to sleep. But just as he was putting his head, mas justo quando estava colocando a cabeça, but just as he was putting his head under his wing, a large drop of water fell on him. Mas justo quando estava colocando a cabeça sob a asa, uma grande gota d'água caiu sobre ela. But just as he was putting his head, mas justo quando, just as he, significa justo quando ele estava ou ela estava colocando a cabeça under his wing, sob a asa dela. A large drop of water fell on him. Uma grande gota d'água caiu sobre ela, a andorinha. What a curious thing, he cried. Que coisa curiosa, ela exclamou a andorinha. There is not a single cloud on sky. Não há uma única nuvem no céu. The stars are quite clear and bright. Não há uma única nuvem no céu. There is not a single cloud in the sky. The stars are quite clear and bright. The stars are quite clear and bright. As estrelas estão bem visíveis. Quite clear. Bem visíveis. Bem claras e brilhantes. Ou bem visíveis e brilhantes. And yet it's raining. E mesmo assim está chovendo. And yet it's raining. E mesmo assim, esse yet significa mesmo assim, nesse caso aqui. The climate in the north of Europe is really dreadful. O clima no norte da Europa é realmente horrível, terrível. Para quem não sabe, ali a região da Irlanda, da Inglaterra e da Escócia, toda aquela região ali das ilhas da Grã-Bretanha, chove sempre, chove muito, chove quase todos os dias durante o ano todo. Por isso que ela está reclamando aqui falando que chove quase sempre lá. It's dreadful é terrível, horrível. The red used to like the rain. O junco gostava da chuva. O junco costumava gostar da chuva. Esse used to significa costumava gostar da chuva. O junco gostava da chuva.
but that was merely her selfishness. Mas o junco gostava da chuva, ou costumava gostar da chuva, mas isso era apenas egoísmo dele. Selfishness, egoísmo. But that was merely, mas isso era meramente her selfishness. Aqui tá dela, mas é dele. O junco eu expliquei nas aulas passadas e vou explicar de novo. O junco em português, as árvores em português, os nomes das árvores em português, geralmente são masculinos. A gente trata as árvores, os nomes das árvores, masculino. Mas, em inglês, eles entendem as árvores como feminino. Por isso que está her selfishness, o egoísmo dela. Mas nós traduzimos, como é o egoísmo do junco, nós traduzimos egoísmo dele. Selfishness, egoísmo. Selfish, egoísmo. He is selfish. Ele é egoísta. He is selfish. Ele é egoísta. Selfishness, egoísmo. Beleza? Esse foi o nosso texto. Eu vou tocar mais algumas vezes o áudio sem o texto. E no fim, eu vou colocar o texto aqui para a gente acompanhar junto. E aqui tem o texto só em inglês, caso você queira ver. E eu sempre coloco o trecho que a gente está estudando na descrição. Beleza? Então, tocando agora o áudio mais 2 vezes. Then he saw the statue on the tall column. I will put up there, he cried, it is a fine position with plenty of fresh air. So he alighted just between the feet of the happy prince. I have a golden bedroom, he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. What a curious thing, he cried, there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful. The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness. Then he saw the statue on the tall column. I will put up there, he cried, it is a fine position with plenty of fresh air. So he alighted just between the feet of the happy prince. I have a golden bedroom, he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. What a curious thing, he cried, there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful. The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness. Agora eu vou tocar o texto acompanhando tocar o áudio acompanhando com o texto. Então, eu espero que diga aí se você entendeu um pouco mais agora dessa segunda vez do que na primeira vez que nós tocamos o áudio sem o texto. E agora, dessa terceira vez, eu vou colocar o texto e nós vamos acompanhar com o texto. Veja aí se você consegue entender ainda melhor. E comente aqui se você entendeu mais o áudio depois que nós estudamos. Beleza? Tocando o áudio então. Then he saw the statue on the tall column. I will put up there, he cried, it is a fine position with plenty of fresh air.
So he alighted just between the feet of the happy prince. "I have a golden bedroom," he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. "What a curious thing," he cried, "there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful." The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness. Then he saw the statue on the tall column. "I will put up there," he cried, "it is a fine position with plenty of fresh air." So he alighted just between the feet of the happy prince. "I have a golden bedroom," he said softly to himself as he looked round, and he prepared to go to sleep, but just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. "What a curious thing," he cried, "there is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright, and yet it is raining. The climate in the north of Europe is really dreadful." The reed used to like the rain, but that was merely her selfishness. Então essa foi a nossa aula número 7 do texto The Happy Prince. Nos próximos dias nós vamos fazer as partes seguintes. Eu espero que você esteja gostando deste tipo de conteúdo, esteja gostando desse texto e curta o vídeo e continue me acompanhando e siga o canal para mais dicas de inglês. Muito obrigado e até mais!